Saudações campeões, como vocês estão? Estamos aqui para mais um vídeo, tá? Uma videoaula. Nós vamos falar sobre a partida multimotores. Eu já tratei desse assunto aqui no canal, tá? Já tratei desse assunto aqui no canal de outras maneiras. E atendendo o pedido do nosso amigo lá da JM Elétrica, é isso que eu estou visualizando, que ele me pediu para fazer esta videoaula. Não é fácil você preparar o ambiente para você gravar uma videoaula, porque você tem que separar todos os materiais, você tem que conseguir a peça ideal, que é uma soft start, no caso aqui, ó, que é um soft start, tá? Então, vamos maratonar nesses vídeos. Nós teremos vídeos 1, 2, 3, até o assunto terminar, tá? Pode dar meia dúzia de vídeos, ou pode dar até mais de meia dúzia de vídeos, de videoaulas. Nós vamos fazer por bloco. Cada bloco nós estaremos acrescentando sessões. Aqui eu vou dizer para você, eu irei falar para você da disponibilidade, tá? Do sistema de força, tá? O que entra, o que sai, tá bom? Outra coisa que eu quero dizer para você também, que eu pedi ao meu filho, né, para fazer o programa no CLP, ele tá mais tempo do que eu, para fazer o programa no CLP, né, que também facilita, tá? Lembrando que alguns soft starts, eles vêm com essa opção de partida multimotores. Eu vi, estava visualizando o manual de um soft start agora há pouco. Ele tem três partidas, tá? Ele usa um CLP, incorporado, tá? Na própria soft. Você compra esse dispositivo adicional para poder a soft estar fazendo essa partida de multimotores. Lembrando que não é uma tarefa tão fácil, porque você precisa intertravar. Por exemplo, se eu partir esse motor aqui, tá? Tá só disponibilizado só os contatores. Se eu partir esse primeiro motor aqui, tá? Enquanto eu estiver partindo esse motor, esse aqui não deve entrar. É aí que tá. Porque pode ter um curioso que na hora que estiver partindo esse motor, apertar o botão da segunda chave. Em todas as situações que você for ligar o equipamento, enquanto ele estiver em partida, não se deve entrar outro motor. Para quê? Para evitar acidentes ou danificar o equipamento. Se o equipamento está concentrado em partir um motor, já está ali dando o seu máximo para poder fazer aquele motor partir, por que eu tenho que entrar com outro motor? E não adianta falar, sempre tem um curioso que quer fazer para ver, pagar para ver. Isso nesses 30 e tantos anos de carreira, eu tô cansado de ver os curiosos, deixa eu ver o que vai acontecer, aperta para ligar e depois aperta o outro botão para ver o que dá. Eu conheço muito bem isso. Então, aqui eu preparei o sistema de força para poder você entender o processo. Tá certo? Quero mandar aqui um abraço para toda a galera do grupo do WhatsApp. Quero mandar um abraço aqui para todos os novos inscritos, os que estão comigo desde 2018, os que estão, os meus alunos do curso do eletricista especialista, também os colegas que estão adquirindo o guia de solução de falhas. Grande abraço para você e para os membros do nosso canal. Grande abraço por se tornar membro do canal e ajudar o canal a estar disponível para você. Tá bom? Bora lá. Primeiro, nós temos um soft start. Vou explicar detalhadamente. Nós temos um soft start, tá? Que ele será o principal personagem dessa partida. Podemos fazê-la no regime convencional? Podemos. Dá um pouco mais de trabalho, porque no CLP você já tem aí as pontas que vão acionar e pronto. Nesse caso aqui, esse soft start, ele alimenta A1, alimenta A2, alimenta
Não sei se você está me pegando aí, porque está baixo aqui, ó. A lousa está baixo. Alimentar 2 e nós temos a DI1. Nós vamos explorar isso aqui, ó. Alimentação A1 e A2 e o fechamento aqui, tá? Para a DI1. Isso nós vamos explorar. Nada mais, nada menos. Só que em todo momento que você der a partida, essa entrada vai ser atuada. Como é que funciona? Digamos que eu estou com esse contator aqui. Como que eu numero ele no processo? Eu vou numerar dessa forma. Ele é o K1. Ele é o K1.1. Por que que ele é o K1.1? Ele é o K1 que vai acionar o motor 1. K1 é o contator 1 que vai acionar o contator 1. Só que aqui ele também é K2.1. Por que que ele é isso? Por que que ele é K2.1? Porque eles... isso aqui é simbologia de diagrama elétrico de quadro de comando ou de automação. Para você compreender, eu estou te passando. Ó, K1.1 significa, ele é o contator 1 que vai ligar o motor 1. K2.1, ele é o contator 2 que vai ligar o mesmo motor 1. Esse aqui, se eu for fazer ele no regime convencional, como que ficaria? O 16 alimentaria esse cara aqui. Alimentaria, na verdade, o 16 não alimentaria aqui, tá? O 16 atuaria aqui, ó. O 16 atuaria para a DI1 aqui. E o 18 entraria direto em K2, tá? O 18 em K2. Aí você também tem que numerar o relé. Como que funciona o relé? Relé, tá? 1. Você sabe que é dessa seção aqui. Então, o relé 1, você também tem que numerar ele aqui. O relé 1 vai dar o... setar a entrada DI1. Mas como que isso vai acontecer? Isso nós vamos desenvolver ao longo dos dias, ao longo das videoaulas, nós vamos desenvolver. Aqui eu estou explicando a força. Nós vamos desenvolver o diagrama. Se alguém quiser o programa, também temos o programa para poder fornecer. O programa está pronto já, está rodando. Ó, foi feito para o Logo Sims e para o clique da VEG que foi feito. Segundo aqui, ó, como que eu numero esse contator aqui? Ele é o motor 2. Ele é K2. 2. Por quê? Ele é o contator 2 que vai acionar o motor 2. Segundo plano, ele é o K2, ó. Aliás, é. Aqui ele é o K2. K2-2. Aqui ele é. Aliás, aqui é o K2, ó. K3. Perdão. K3-2. Aqui, ó. Ele é o K3. O K4. Ainda mantém o 2. Que é o K1 aqui e K2 aqui, ó. K3, que aciona o motor 2. K4, que aciona o motor 2. Vai repetir a mesma coisa aqui, ó. Já é o relé 2, ó. O relé 2, tá? Que o 16 dele vai entrar aqui em segundo plano, em primeiro plano. E em segundo plano, o 18, tá? E vai acionar aqui, ó. Pronto. O 18 pode acionar direto. Então eu fiz, dei o set aqui e o relé transferiu para cá. Vamos fazer isso para você ver. E repete-se a mesma coisa no subsequente. K5-3, tá? E K5, ó. E K6-3 também, porque é o motor 3. Fica dessa forma. E o relé 2, ó. Relé 3. Tá? Relé 3. Vai entrar aqui o 18. Vai acionar esse cara aqui. Por que é que eu deixei fora aqui? Porque aqui você sabe que é a rede. Vai ter a proteção também. Pode ser uma proteção de disjuntor motor. Pode ser um relé térmico embaixo na saída.
Não importa a forma que vai fazer, desde que o motor esteja protegido. Porque a Sofort, você tem outra opção também, que nós vamos explicar depois. Depois que esse motor partiu todos esses, o quarto aqui, se você... Na verdade, não tem como fazer aqui nesse aqui, porque isso aqui é um barramento, ó. Isso aqui é um barramento, tá? Aí não tem como fazer o que eu pensaria em fazer aqui. Esquece. Agora você tem aqui o K7, 4, K8, tá, ó, 4. Dessa forma. K1, K2, K3, K4, K5, K6, K7, K8. Vai repetir a mesma coisa aqui, ó. Ó, aqui é o 18. Aí. Aqui está disponível o sistema de força de como será disponibilizado nessa aplicação. Nós vamos agora, ao longo dos dias, a Soft Start também, já está aqui. Então, ao longo dos dias, nós vamos trabalhar isso aqui. Como é que nós vamos fazer isso numa partida convencional? Como seria se eu usar um CLP, já que a Soft Start não tem o CLP incorporado? Como é que eu faço? Tudo isso nós vamos desdobrar por esses dias subsequentes, aonde nós estaremos esclarecendo dúvidas sobre o comando convencional e comando com CLP. Beleza? Um forte abraço para você. Faz o seguinte, você que está conhecendo o canal agora, esse canal é um canal de chão de fábrica, que tem a missão de tornar o dia dos nossos colegas em campo de batalha, em chão de fábrica, um pouco melhor, com menos tenacidade, um pouco mais suave, para que ele possa vencer a jornada com tranquilidade. Um canal de suporte em chão de fábrica. Um grande abraço. O link para entrar no grupo do WhatsApp Elétrica Chão de Fábrica está na descrição dessa videoaula. Também o link do curso do eletricista especialista também está na descrição dessa videoaula. Tá bom? E o guia de solução de falha você fala comigo pelo WhatsApp 28 999 14 2986. Daqui a pouco eu volto. Vou tomar um café e já volto.